Amigos e confrades, a pauta da princesa Isabel, patrona da abolição, foi retirada. O recuo deles é estratégico, justamente tentar nos desmoralizar, e quanto menos esperarmos, eles se reúnem novamente, votam contra e enterram o projeto. Podemos comemorar parcialmente, pois o trabalho de vocês foi tão bom que eles tiveram que se mobilizar também. E temem agora não só as ruas, que eles perderam, como a internet, que na verdade nunca tiveram. Parabéns a todos. A comemoração é discreta, mas demonstra que é preciso estarmos alerta, unidos e organizados, pois o mal não desiste. Só dá uma breve trégua. Está mantido o tuitaço. Tuitaço Nacional. Hoje, dia 30 do 11, ao meio-dia. Hashtag Isabel Patrona. Participe!